pegando aí só pra gente ver. É a igreja católica. Tá. Aí galera, estamos aqui no povoado Estiva, Goiás. Mostrando aqui para vocês aqui mais um povoado, uma mini cidadezinha do Goiás. Muito bacana aqui, ó. Tem uma pracinha. Você fica com o telefone no ponto, porque vai que dá alguma coisa e tu mete o pau gravando.